Estamos começando um tratamento de bruxismo e vamos ouvir um pouquinho os relatos da paciente sobre os sintomas, o que ela vem passando com esse problema, e depois a gente vai ver um pouquinho os relatos da doutora sobre o tratamento. Valéria, conta um pouquinho do que você sente, as situações complicadas que você deve passar, as dores, enfim. Eu tenho muita dor de cabeça, plaquinha para mim não resolve, meu dente está todo desgastado, quebra muito a obturação esse negócio aí, e é complicado. Já faz tempo que você tem esse problema? Ah, tem muito tempo, tem muitos anos. E você estava comentando comigo antes de iniciarmos a gravação de que às vezes você tem a sua mandíbula, ela chega a travar, é isso? Chega. De manhã cedo, quando eu acordo, a boca está travada. Aí você tem que... O que você faz? Aí eu pego com a mão e tento abrir para poder melhorar, porque senão complica. Na hora que você come é complicado, você comer perto dos outros, tá queimado. Ele fica barulho como se estivesse deslocando, é isso? É horroroso, nossa, é complicado. E no decorrer do dia você sente dores, por conta do período noturno, que é o período que eu acredito que, como você acorde com essa mandíbula travada, você deve forçar mais, né? Força, meus dentes quebram tudo. E você tem dores de cabeça também? Muita dor de cabeça. Nem com medicação ela passa, é isso? Não, neguinho, você toma remédio, melhora um pouquinho, depois volta de novo. Entendi. Doutora, conta um pouquinho pra gente, porque o caso dela é um caso bem específico, né? Que ela tem dores e situações que eu confesso, dentro do pouco que eu conheço, eu achei bem diferente, né? Ela ter esse travamento de mandíbula, as dores até são mais comuns, o bruxismo ele não é tão difícil de ser identificado, mas esse tipo de problema dela é bem sério, né? A gente tratou aqui posteriormente da disfunção de ATM e hoje a gente está tratando especificamente, né, do bruxismo. Não necessariamente quem tem bruxismo vai ter disfunção, mas é uma tendência. Mas a pessoa pode ter só DTM e não ter o bruxismo. No caso da Valéria, ela faz bruxismo. O bruxismo é uma parafunção que é o hábito de ranger os dentes. Geralmente isso acontece durante o sono, porque o hábito diurno é o apertamento, não seria o bruxismo, que a pessoa fica tensa, mas não é o caso. O bruxismo, o que ele pode prejudicar? Vamos colocar primeiro na dentição. Desgaste dos dentes. Em casos bem extremos, tem paciente que tem necessidade de tratar o canal dos dentes. Tamanho desgaste. Desgasta esmalte, desgasta dentina, chega no canal. E aí tem que fazer toda a reabilitação. No caso da Valéria, ela tem desgaste. É muito comum a pessoa saber que faz bruxismo porque ela acorda, geralmente com esses músculos macetes muito travados. Igual, às vezes ela tem que abrir a boca, porque é uma fadiga muscular. O músculo a noite inteira ele está ali trabalhando. Sim. E acontece isso. Então, o tratamento que até eu mesma fazia é o uso da placa meio relaxante, que é uma placa que o paciente usa para dormir, nos casos do bruxismo. E o que ela vai fazer? Ela vai evitar que o paciente desgaste os dentes, ela vai evitar principalmente, como tem esse espaço, né, da placa entre um dente e outro, entre uma arcada e outra, que o disco articular seja comprimido, então evita dor. Mas ela não é um tratamento, não resolve o caso. Então, no caso dela, ela disse que também não resolveu, porque ela quebra a placa, né? Tem muitos pacientes que a mordida é tão forte, o bruxismo é tão acentuado que essa placa não quebra, ela tem que ser refeita. E é muito comum também, é o que acontece com ela, quebra resina, o paciente que tem ponte fixa, a ponte solta, solta coroa, tudo devido ao bruxismo. Mas assim, o mais preocupante é
o dano nas estruturas musculares, na própria articulação, na dentição, que vai ficando mesmo bem desgastada. E aí vai gerando a cefaleia tensional, que é o que eu tenho. Muitos pacientes, eu vou verificar agora na Valéria, só de apertar que o músculo frontal, nessa região, é dolorida. Tamanho acúmulo de ácido lático no músculo. Sim. Então, as aplicações são nesses músculos, masseter, bilateralmente, temporal, são os principais de mastigação, que fazem esse apertamento e fazem o bruxismo, né, que é o ranger, e nós vamos aplicar aqui no frontal e próximo. Maravilha. Então, vamos acompanhar o tratamento da Valéria e, na medida que forem sendo feitas as aplicações, a gente vai pegando mais esclarecimentos, tá?